Olá, amiguinhos! Se inscreva no canal e deixe seu like! Nós somos a família dos dedos! Papai dedo, papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Bebê dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Somos a família dos dedos.